pessoal, está começando o nosso primeiro programa Radiotech em Pauta. E esse é o nosso primeiro programa de 2017. E vamos lá com as primeiras pautas. E aí, Gustavo, o que temos de pauta para o nosso primeiro programa? Primeiramente, eu queria desejar as boas-vindas aos nossos internautas que estão assistindo nosso programa pela primeira vez e os nossos antigos. Bom, e as nossas pautas de hoje são sobre sociedade, tecnologia e educação. Então, vamos lá para a nossa primeira pauta. A primeira pauta é sobre educação. INEP muda as regras do Enem 2017. E uma das primeiras mudanças foi tirar o Enem de um único final de semana, que antes era um sábado e um domingo, e a partir de agora vai ser em dois domingos seguidos. Sim, e essas mudanças foram muito repercutidas nas redes sociais, e com isso surgiram pessoas que eram a favor e contra essas mudanças. Você, Gustavo, o que acha disso? Ah, na minha concepção, eu sou a favor, totalmente a favor dessa mudança, até porque há uma história toda atrás dessas mudanças, porque é a questão da religião sabatista também, porque eles guardam os sábados. Aí o que é que eles faziam? Eles chegavam lá no horário que começava a prova e ficavam até o pôr do sol para iniciar a prova. Então, é toda uma questão desumana. Acho que o Gilmar pode falar bem disso, porque ele já foi um sabatista e também já fez a prova do Enem com essas condições. Pois é. Então, ano passado tive a primeira experiência de fazer o Enem como sabatista. Não gostei muito da experiência, é muito cansativo, mas foi uma experiência boa, serviu de aprendizado e que esse próximo agora eu não vou fazer mais como sabatista, né, porque infelizmente eu saí, mas foi uma experiência boa. É uma questão financeira, né? Resolve uma questão financeira. E teve outras mudanças também, pois no primeiro domingo agora será feita as provas de ciências humanas, linguagem e redação. Aí somente no segundo domingo que vai ser executada as provas de matemática e ciências da natureza. Aí gera toda uma discussão porque a pessoa fala assim: ah, vou ter que fazer redação e linguagem no mesmo dia, será que não vai ficar cansativo? Mas eu acho que faz parte, porque de qualquer jeito era cansativo, sábado e domingo, então tudo faz parte. Então, e isso também tira um certo peso assim das pessoas, assim, porque tipo, antes, como o primeiro dia não tinha redação, as pessoas ficavam mais preocupadas, né? Fazia o primeiro dia, só que já fazia assim com a consciência meio que pesada, assim, já pensando na redação. Um dos principais pontos da prova. E com essa mudança, eu acho que vai melhorar um pouco, porque a pessoa já vai fazer a redação no primeiro dia, ela já vai ficar menos preocupada para o segundo dia de prova. Sim, pessoal. Voltando um pouco ao que vocês falaram na questão dos sabatistas, essa mudança, a gente pode ver que ela não foi feita por causa do bem-estar do aluno, e sim, como você falou, Gustavo, uma questão financeira para o governo. Uma mudança também que foi muito importante, que eu concordo, é sobre o Enem não servir mais como certificado do ensino médio. Porque você não pode receber certificado que terminou o ensino médio, que o concluiu, se você realmente não terminou. Então, isso foi uma coisa muito boa que eu achei. É outra questão, porque era o seguinte: vamos supor que estamos aqui no ensino médio, somos alunos do ensino médio, aí a pessoa vai para o terceiro ano do ensino médio, aí, só que ela é de maior, tem mais de 18 anos. Aí ela perde um ano, por exemplo, mas ela fez o Enem com o intuito que ela ia passar, entendeu? Só que ela perdeu o ano e ficou naquela. Antigamente, se ele passasse, ele poderia conseguir ingressar o certificado de ensino médio e fazer a prova. Agora não, existe uma prova, né? Um ensejo, se eu não me engano. E também com essa mudança vai gerar assim um descanso. Fazer uma prova num domingo, dá tipo um tempo para a pessoa descansar um pouco, para o segundo dia que já vai ser mais cálculo, acho que é até mais cansativo um pouco. De certa forma, essa tem uma semana, né, 7 dias de descanso, dá para você aliviar a mente. Eu aconselho não revisar, né, porque sempre dizem que às vésperas de prova é bom você relaxar a mente para dar tudo certo. Sim, e para você estudante que vai fazer o Enem esse ano, fique ligado nas datas. Dos dias 8 a 19 de maio serão abertas as inscrições e 5 e 12 de novembro as provas serão realizadas. Então, pessoal, vamos começar a nossa segunda pauta, que é sobre tecnologia. Que a cada dia mais aumenta o número de boatos compartilhados nas redes sociais. E esses boatos são uma questão assim, muito polêmica.
porque, como já sabemos, né, a ciência vai evoluindo a cada dia mais e tal. E com isso também gera assim, uma certa preocupação, eu diria. Porque com a criação da internet, assim, sabemos que a internet tem seus lados bons e lados ruins, né? E com isso tem pessoas que usam a internet para fazerem boatos, inventarem histórias e jogarem lá na net só para tentar ganhar uma certa mídia, eu diria assim. Como a internet é um meio muito rápido, às vezes determinada notícia, ela sendo verídica ou não, de certa forma ela acaba repercutindo nacional, até a pessoa se tocar que foi só um boato já gerou muitas repercussões, né? Exatamente, Gustavo. Com a evolução da internet, da tecnologia, ficou muito fácil ter essa troca de informações que facilita muito a nossa vida. Só que, como vocês falaram, a gente tem que ter cuidado com o que compartilhamos nas redes sociais, com o que vemos na internet. Porque, às vezes, uma notícia compartilhada, ela pode não ser verdadeira. Então, como você falou, ela se espalha muito rapidamente e, para consertar isso, é muito complicado. Uma questão relacionada também a compartilhamento de boatos, tem uns exemplos relacionados. Quando, por exemplo, acontece um acidente na nossa cidade, a pessoa está mais preocupada em estar lá com o celular na mão gravando para jogar no grupo da família, no grupo dos amigos, do que ver realmente o que aconteceu ali. Aí fica aquele compartilhamento de coisas que não são necessárias, no caso. É desumano isso aí. Bom, e para isso, né, antes disso devemos pensar um pouco antes de agir, eu diria assim, na net, porque é um meio não muito confiável. E antes de fazer qualquer coisa devemos... vou citar um exemplo aqui, antes de, tipo assim, uma pesquisa que o professor passa na escola. Tem umas páginas que nem sempre aquilo é verdadeiro. É como também eu poderia citar aqui, em época de política. Tem certas emissoras que só mostram o lado bom de uma que quer, tipo, subordinar a outra. Só fala o lado bom, entendeu? Falar em relação às emissoras, um assunto que está diretamente relacionado a esse compartilhamento é a questão da manipulação das mídias. Podemos falar um caso bem claro sobre a questão da carne, que o Gilmar pode explicar melhor. Que aconteceu, esse caso que aconteceu ultimamente, né, das carnes aí que surgiu boatos de que eram carnes estragadas, de que empresas estavam pegando as carnes podres e colocando umas substâncias para não ficar com aquela cara de carne podre, assim, eu diria. E para isso eles saiu na mídia uns boatos aí falando que essas carnes eram podres e tal, tipo, acabando com certas empresas, eu diria as mais famosas do nosso país. A gente tem que tomar cuidado com o compartilhamento de certas notícias, porque vamos supor que um amigo seu, um parente, compartilha uma notícia e você instantaneamente você quer compartilhar também, só que por ser uma pessoa muito próxima... Ah, ela não lê, tipo, ela só pega, só vai lá e compartilha, só pelo fato, compartilha isso com tal pessoa, só que a pessoa não vai atrás para saber se aquilo é realmente verdade ou não. Daí podemos ver como a mídia tem esse poder, né, porque... De certa forma, ela conquista a família, aquela casa. Por exemplo, lá em casa, meus pais praticamente só assistem Globo. Aí, relembrando o negócio aqui da carne, é interessante lembrar que, de certa forma, pode ter sido uma estratégia, porque enquanto na mídia estava falando da carne estragada, carne não sei o quê, lá no Senado, lá na Câmara, estava tendo a votação da terceirização de ser aprovada a terceirização e acabar os concursos públicos. E eu acho também que isso também foi, assim, aconteceu um certo boicote, eu diria assim. Certo. Como o nosso país já está a economia também já está muito fraca e tal, acontecendo um boato desse, eu acho que vai ficar até pior, né? Porque como o Brasil é um grande exportador de carne para outros países, essas vendas vão diminuir bastante agora com essas falsas notícias que saíram. É tudo questão da mídia, a capacidade que a mídia tem de manipular as pessoas. E não é só uma ou duas mídias, tem a questão do site também. A gente vai pesquisar informações para estudar certas pautas aqui. A gente tem que estar bem atento, porque certos sites, certas fontes são muito manipuladoras. E a gente tem que ficar atento. Ficar atento. Então, galera, essa foi a nossa segunda pauta.
deixe aí no comentário o que você achou e vamos para a terceira pauta. A nossa terceira pauta de hoje é sobre sociedade e vamos falar sobre a interação de pais e filhos, especialmente sobre sexualidade. Bom, como nós sabemos e nós já passamos por isso, a adolescência é uma fase muito complexa e importante na nossa vida. É nela que surgem as nossas dúvidas, perguntas, questionamentos, de a gente saber o que queremos ser no futuro. Então, essa interação, como você disse, já sabemos, já sofremos por isso, sabemos que é escassa. Em relação à sexualidade, a conversa com os pais. Pois, na minha opinião, tinha que haver sim uma conversa saudável entre o pai e o filho, para ele estar atento e evitar que aconteça o pior. Então, isso é um assunto bem polêmico, né? Porque, tipo, eu não diria que a gente já passou, estamos passando ainda, né? Estamos na adolescência e somos muito curiosos. E tem assuntos que a gente não quer comentar com nossos pais, tem uma certa vergonha. E os pais também não têm aquela coragem de chegar pro filho, saber o que está acontecendo e perguntar sobre determinado assunto, como a sexualidade. E ao invés de... E por não ter esse diálogo em casa, eles procuram conversar com os colegas, saber na rua sobre esses assuntos, que eu acho que é os pais que tinham esse papel de chegar para os filhos e conversar sobre esses assuntos. Sim, exatamente, Mara. Conversar sobre sexualidade ainda é um tabu muito forte na nossa sociedade. Então é muito difícil você ver um pai conversar sobre isso com um filho. Eu não sei exatamente o que ele tem, não sei se é medo, não entendo. Eu não sei se aconteceu com vocês, mas comigo não. Os meus pais nunca tiveram esse tipo de conversa comigo. E certamente com a maioria dos adolescentes. Então, isso é o que a gente tem que ter muito cuidado, porque, como o Marley falou, os adolescentes, nós somos muito curiosos. A gente procura... Quando os nossos pais não dão essas informações, não tiram as nossas dúvidas, a gente acaba procurando essas informações com amigos que já passaram por isso, ou na internet, que, como a gente falou, tem muita coisa, sabe? Muita informação, e às vezes isso confunde a cabeça do jovem, e às vezes elas não estão certas também. E nem sempre também é o certo, né? Procurar os meios, porque... Na maioria das vezes, os nossos amigos assim, também são bem, assim, eu diria, imaturos sobre esses determinados assuntos. Que a gente chega para eles, começa a conversar e tal, e muitas vezes não é o que a gente realmente queria saber. E eu acho que os pais têm um papel fundamental sobre isso. Com certeza, é a questão da educação. A educação, em relação a diversos meios, vem de casa, né? Cerca de 80% dos adolescentes aprende fora de casa, que era o que a gente estava falando agora. Então, há muito risco e ocorre dessas informações ser errada ou ele não buscar a informação e acabar ocorrendo pior, que é o que acontece muito. Lembrando que quando a gente fala sobre sexualidade, a gente não está falando apenas sobre reprodução, prevenção de DSTs, gravidez indesejada e essas coisas que aprendemos na escola. Quando a gente fala disso, a gente espera que os nossos pais, sabem, tirem as nossas dúvidas, sejam os nossos amigos quando a gente chega na adolescência e está nessa fase. Lembrando aos pais, se alguns assistem, que conversar sobre esse tipo de assunto com seu filho não fará com que a vida sexual dele inicie mais rápido. Que eu diria também que ele vai ter, tipo assim, mais uma mente aberta sobre esses assuntos. Porque... Não são assuntos fáceis de ser tratado em qualquer lugar, eu diria assim, porque chegar na rua assim e conversar comigo é fácil. Verdade. Mas ter uma interação assim, acho que seria bem legal. Ele tendo uma mente ampla sobre aquele acontecimento, ele terá mais consciência e assim evitará ocorrer o pior. Então vocês, nossos internautas, se tiver sugestões de pautas para os nossos próximos programas, estamos finalizando mais um Radiotec em Pauta. E... vocês que estão nos assistindo aí, diga aí o que você achou do nosso programa, deixa aquelas sugestões aí que a gente vai agradecer bastante. E não se esqueça de dar aquela passada nas nossas redes sociais, lá na nossa fanpage no Facebook, www.facebook.com/radiotecctf. Estará na descrição do nosso vídeo. Valeu. Tchau.